Bom dia, né, meu? É o seguinte, a festa realmente prometeu e foi isso mesmo que aconteceu por aqui. DJ Piunça falando, né? Participação aí também do DJ Doc, DJ Pica-Pau, os caras passou e representou meus parceiros, né, meu? Graças a Deus a festa foi um ambiente legal, como sempre no Caçasp. Espero que na próxima também, que o The Beats fazer aí, todo mundo junto, misturado, Zona Norte em peso daquele lado. Zona Norte firme e forte sempre, certo? Fala aí, careca. É isso aí. Parabéns a The Beat pela festa aí. Tá de parabéns e tal. Espero que tenha outras, né? Pra resgatar tudo aquele... Tempo perdido lá atrás. Lá, 2 anos parado aí, assim, essa pandemia aí, mas tá bom. É isso aí, parabéns a The Beat, parabéns ao Doc, o Pica-Pau, o William, Luciano também passou, o Marcelo, tá a todos. Todos, tá de parabéns. Fechou? Obrigado. Nós.